Ali mesmo. Ali mesmo. Aí outro dia eu cheguei. Pedra de sal? É. E essa daí? É. Você faz a ponta? Era o nosso cliente.
Quero, eu quero que você mais bem. Nuda. Lá de thank you.
Minha casa, a gente tinha que ir, não dava. E ele falava isso.